Vereador Marcos Sander. Aprovo. Voto o vereador Marcos Sander, por favor. Ata de número 18 para 19 está 2020 está aprovado por unanimidade, senhores vereadores. Questão de Passamos ordem, agora presidente. questão de ordem do vereador Clemar de Conta. Senhor presidente, no áudio, na minha votação, não pude ser registrado, então, voto favorável à ata, senhor presidente. Ok, vereador, está votado. Nesse momento, então, continuamos com a nossa sessão online. Só questão de ordem, a questão de ordem, vereador Marcelo. Só para conferir, o senhor acompanhou meu voto, registrou meu voto favorável da. Sim, senhor, acompanhei, estava votado. Seu voto apareceu, sim, senhor. Ok. Obrigado, obrigado. Meu, só um minutinho, senhores vereadores, que deu um probleminha no áudio para nós resolver aqui em 2 minutinhos para nós voltarmos à nossa sessão, senhores vereadores. Mas todos os senhores vereadores votaram aqui, todos estão presentes. Então está considerado todos os vereadores presentes. Os senhores estão me ouvindo, vereador Márcio Santos, está me ouvindo? Vereador Márcio Santos, está me ouvindo? Estou me ouvindo, senhor presidente. Estou me ouvindo. Como o senhor está me ouvindo, os demais vereadores também devem estar me ouvindo. A presença de Vossa Senhoria já está registrada no livro, porque todos votaram a favor da ata. Todos estão presentes, considerados. Nesse momento, nós submetemos a Vossa Senhoria o requerimento 48/2020, de autoria do vereador Nyuri Luiz Mantelli. Abrimos as discussões. Questão de ordem, senhor presidente. Me chama a palavra o vereador, autor do requerimento Nyuri Mantelli. Vou deixar sob estado até nós podermos voltar às sessões e poder discutir ele. Eu creio que vai ser melhor para todos. O senhor tem dois requerimentos, o 48.051 e o 48.051. Fica os dois sob estado, vereador? Os dois, senhor presidente, os dois sob estado. Ok, então sob estado pelo autor dos requerimentos para as próximas sessões. Requerimento número 52/2020 do vereador Adão Teodoro. Está aberta as discussões. Vereador Adão Teodoro, o senhor está com a palavra. Estão de ordem, presidente. Estão de ordem, vereador Adão Teodoro. Está com a palavra. Só vou justificar o voto para os colegas vereadores entenderem. É bem tranquilo esse requerimento aí. Não sei se eu posso continuar a palavra já. Pode. Consulta os demais vereadores. Bom, nesse momento, então, o senhor pode fazer na sua questão de ordem o seu justificativo, vereador. Colegas vereadores, esse requerimento se trata do tratamento de esgoto da região da Grande IFAP. O que que ocorre lá? No momento que foi feito, a empresa fez o mapeamento, onde que ia passar, onde que não ia, não consultaram os moradores, muito menos os representantes ali da região da Grande IFAP. Hoje, ele ocorre muita dúvida da qual é a rua que é contemplada, qual é que não é contemplada. E aí, nesse loteamento, a universidade é um loteamento que ele tem muito banhado e laje, não tem como os moradores fazer fossa. Foi contemplada até a Rua Marreco, duas ruas próximas. Então, os funcionários da empresa... Muitos falam, não, vai passar em todo o bairro, outros não passa mais. Então fica essa dúvida, o que que nós precisamos? Que vai alguém da Casan, o gerente, alguém lá, e fale com os moradores e fala, ó, tem projeto, não tem, vai passar, não vai passar.
só para tirar dúvida dos moradores, é bem tranquilo. Não sei se os colegas vereadores entenderam. Ok, vereador. Está aberto agora para, nesse momento, nós passamos para a orientação de bancada. Aberto. Não havendo vereador para fazer a orientação de bancada, passamos à votação. Os vereadores que concordam na mesma lista, por chamada. Vereador Cararo. Concordo, senhor presidente. Vereador Derli Maia. Concordo. Vereadora Marcília Iniatti. Vereadora Marcilei? Sim, concordo, presidente. Vereador Portela? Presidente, eu concordo e peço já a permissão para subscrever do seu requerimento. Vereador Gringo? De mesma forma, concordo, presidente, peço para subscrever esse requerimento. Vereador Itamar? Vereador Itamar, favorável, senhor presidente. Vereador João Siqueira? Vereador João Siqueira, é favorável, senhor presidente. Vereador Valmor Scolari. O voto favorável, senhor presidente, e também ia sugerir para que a Casan, quando receber o ofício, daqui a pouco possa levar informações sobre a Vila Mantelli também, se for possível. Né? Vamos inserir no próximo, no mesmo requerimento, senhor vereador, concordância do autor do requerimento. Vereador Valmir Stolbe. Favorável, presidente. Vereador Neuri Mantelli. Vereador Neuri Mantelli, favorável, senhor presidente. Vereador Diego Alves. Senhor presidente, voto favorável ao requerimento do vereador Adão e peço em tempo também para subscrever o mesmo. Vereador Claimar de Conto. Vereador Claimar de Conto, voto favorável, senhor presidente. Solicito ao propositor que abra para que todos os vereadores possam subscrever, já que é de grande importância o conhecimento a todos. Okay. Vereador Derval Pedroso. Favorável, senhor presidente. Obrigado. Vereador João Rosa. Voto favorável. Voto favorável, vereador, senhor presidente. Vereador Adão é o autor, já deu o voto. Vereador Jatir Balbinotti. Vereador Jatir Balbinotti, favorável à proposição, excelência. Vereador Kleber Secão. Vereador Kleber, vota favorável. Vereador Astrid Toso. Vereadora Astrid, vota favorável. Vereador Cleiton Fossá. Vereador Cleiton Fossá, voto favorável, presidente. Vereador Márcio Sander. Eu voto de acordo, presidente. Está aprovado por unanimidade, senhores vereadores. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem do vereador Adão de Boa. Eu autorizo todos a se inscreverem e também o dia dessa reunião, se todos puderem participar, também é de suma importância. Obrigado, presidente. Vereador, agora o requerimento 59/2020 é da autoria do vereador Cleiton Marques Fossá. Está aberto para a discussão. Não havendo vereador para discutir, passamos então para a orientação de bancada. Presidente, só de ordem, senhor vereador. Vereador autor. Questão de ordem do vereador João Rosa, antes da palavra do vereador autor. Questão de ordem do vereador João. O vereador Cleiton Fossá, ele havia feito uma propositura no grupo de que os seus requerimentos ficariam sobrestados. Eu não tenho esse requerimento. Não sei se ele mantém a posição de ficar sobrestado. A palavra, vereador Cleiton Fossá. Isso, presidente. Considerando que as questões são online e o requerimento 59 precisa ser melhor debatido com o coletivo dos colegas vereadores, e até para valorizar a pauta do dia de hoje, gostaria de deixar o requerimento presente. Ok, o requerimento 59/20 é solicitado pelo autor. Neste momento passamos às moções. Eu vou deixar solicitado minhas duas moções. Então são a questão de ordem. Hoje a questão de ordem, vereador.
João Rosa? Sim. João Rosa, o senhor está com a palavra, vereador. Em questão de ordem. Quero agradecer aí os vereadores que deixaram sobrestado, visto porque alguns requerimentos nós precisamos, evidentemente, analisá-los em bloco e assim online fica difícil. Então, eu quero agradecer aí a gentileza dos vereadores que deixou, o vereador Cleito Fossá, que deixou sobrestado, porque aí teremos mais oportunidade de analisá-lo aí pessoalmente. Muito obrigado. Obrigado, vereador João Rosa. Obrigado, vereador Cleito Fossá. Nesse momento são duas. Nós vamos para as moções, são duas moções de minha autoria, número 30 e 35. Vamos deixá-las sob estado para as próximas reuniões. Moção de número 32, de autoria do vereador Neuri Luiz Mantelli. Abrimos a palavra para as discussões. Não havendo vereador para discutir, vamos para a justificativa de voto. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem do vereador Neuri Mantelli. Quero só pedir votação favorável sem discutir, sem justificativa de voto, para nós adiantar a sessão. Ok, vereador, encaminhamos então a votação, se não há mais vereador inscrito para a discussão, nem para a justificativa de voto, nem para a votação de bancada. Não há manifestação, há votação. Vereador. Vereador Carado, como voto? Voto favorável, senhor presidente. Vereador Delimaio, como voto? Favorável. Vereadora Marcilei Vinhati, como voto? Acertou? Sim. Favorável, vereador. Presidente. Vereador Portela, como voto? Favorável, presidente. Vereador Gringo, como voto? Favorável, senhor presidente. Vereador Itamar, como voto? Favorável, senhor presidente. Vereador João Siqueira, como voto? Vereador João Siqueira, vota favorável às duas moções. Vereador Valmor Escolar, como voto? Voto favorável, senhor presidente. Valmor Escolar, voto favorável. Valdemir Estouro, como voto? Voto favorável, presidente. Neuri Mantelli, como voto? Voto favorável, senhor presidente. Vereador Diego Alves, como voto? Senhor presidente, voto favorável à presente moção. Vereador Clanhar de Conto, como voto? Vereador Clanhar de Conto, vota favorável, senhor presidente. Vereador Adergon da Silva, como voto? Favorável, senhor presidente. Vereador João Rosa, como voto? Voto favorável, senhor presidente. Vereador Adão Teodoro, como voto? Voto favorável, senhor presidente. Vereador Jatir Balvinotti, seu voto? Vereador Jatir Balbinotti, dada a relevância do apelo, vota favorável e já solicita ao autor da proposição autorização para subscrever e que a Secretaria da Casa providencie o encaminhamento ao meu gabinete para que eu possa fazer a assinatura. Vereador Kleber Secão, como voto? Vereador Kleber, vota favorável. Vereador Astrid Toso, como voto? A vereadora vota favorável, senhor presidente. Vereador Cleiton Fossá, como voto? Vereador Cleiton Fossá, voto favorável, presidente. Vereador Márcio Hernani Sander, como voto? Márcio, registro, voto favorável. Aprovada por unanimidade a moção número 32/2020. Nesse momento, vamos para a moção número 37/2020, da autoria do vereador Cleiton Márcio Fossá. Aberta as discussões. Não havendo vereador para discutir, vamos para a justificativa de voto. Vereadores que querem justificar o voto na moção. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem do vereador Fossá? Acho que está tendo um delay. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem do vereador Fossá? Acho que está vendo um delay, por isso está demorando a minha entrada aqui. Mas, da mesma forma do requerimento, atendendo o acordo de lideranças que fiz com a liderança do governo, eu estou acreditando sobrestado a moção, presidente, com o retorno da presidenciais da Câmara. Obrigado. Obrigado, vereador Cleiton Fossado. A moção número 30 fica sob estado pedido do autor. Moção de número 38, aliás, do vereador era 37. Moção de número 38, da autoria do vereador Kleber Claimar de Conto.
Questão de ordem, questão de ordem do vereador Clemar. Solicito que fique sobrestado até que possamos fazer as sessões online, presencial. A moção de número 38 da autoria do vereador Clemar de Contes está solicitada pelo autor. Nesse momento, passamos para as indicações. Vou fazer a leitura do número das indicações e o nome de todos para que possamos fazer a votação em bloco. Moção de número 181, vereador Davi Maia. 182, do mesmo vereador Davi Maia. 183, do vereador Davi Maia. 212, do vereador Cleiton Marques Fossá. 213, do vereador Fossá. 214, do vereador Fossá. 215, do vereador Fossá. 216, do vereador Fossá. 217, do vereador Fossá. 218, do vereador Valdo Pizinato. 219, do vereador Terli Maia. 220, do vereador Terli Maia. Abrimos a justificativa de voto para os senhores vereadores nas suas indicações, os que assim entenderem de fazer a sua justificativa. Não havendo vereador para justificar o voto nas indicações, abrimos a votação. Vereador Carar, como voto? Voto favorável, senhor. Que apresenta todas as indicações. Vereador Deli, como voto? Voto. Vereadora Marcilei Vinhati, como voto? Favorável, presidente. Vereador Portela, como voto? Vereador Ivaldo Pizinato. Voto favorável, presidente. Favorável a todas, presidente. Vereador Itamar, como voto? Favorável, senhor presidente, a todas as indicações. Vereador João Siqueira, como voto? O vereador João Siqueira vota favorável a todas as indicações. Vereador Valmor Escolar, como voto? Vereador Valmor Escolar, seu voto. Uma questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, vereador Valmor Escolar. No momento que eu chegava a minha vez de votar favorável às indicações, recebi uma chamada, uma ligação, então caiu. Por isso, eu quero reiterar também o voto favorável às indicações. Ok. Vereador Valdemir Stobre, como voto? Voto favorável, senhor presidente. Vereador Neuri Monteiro, como voto? Voto favorável, senhor presidente, todas as indicações. Vereador Diego Alves, como voto as indicações? Favorável, senhor presidente. Vereador Clemar de Conto, como voto? Vereador Clemar de Conto, voto favorável nas indicações, senhor presidente. Vereador Aderbaldo Silva, como voto? Favorável, senhor presidente. Vereador João Rosa, como voto? Voto favorável, senhor presidente. Vereadora Dom Teodoro, como voto? Vereadora Dom Teodoro, voto favorável, senhor presidente. Vereador Jatir Bovinotti, como voto? Vereador Jatir Bovinotti, vota favorável às indicações, excelência. Vereador Kleber de Kleber, como vota? Vereador Kleber Secon, vota favorável a todas as indicações. Vereador Astrid, como vota? Favorável a todas as indicações. Vereador Cleiton, como vota? Vereador Cleiton Fossá, vota favorável às indicações de todos os vereadores, presidente. Vereador Márcio Sander, como vota? Vereador Márcio, vota de acordo com todas as indicações previamente distribuídas. Nesse momento, nós encerramos a matéria do expediente e passamos para a palavra livre dentro do expediente. Nós gostaríamos de consultar os senhores vereadores se desejam fazer uso da palavra no expediente. Nós temos 3 minutos para cada vereador. Não há manifestação dos senhores vereadores, nós encerramos então a parte do expediente e passamos para a ordem do dia. Vereadora Marcela Vinhati.
Eu queria sugerir, então, que se passasse para a ordem do dia e que a gente pudesse fazer as falas na sequência. Gostaria de usar... Ok, já entramos, então, para a ordem do dia, já foi falado, já passamos para a ordem do dia, que foi encerrado o pedido, nem o vereador se manifestou. E nesse momento, então, nós já estamos na ordem do dia, e eu vou pedir a vossa senhoria que estou chamando para a pauta da vereadora Marcília Vinhati. Estou percebendo a vossa agilidade como presidente da Câmara, já dominando todo o sistema, isso é muito bom, mas para a gente que está aqui nas outras salas, tem um delay de alguns segundos. E, inclusive, para ligar e desligar o microfone, queria só pedir a sugestão que o senhor, ao fazer o encaminhamento, dê alguns segundos para que a gente possa se manifestar. Nesse caso, eu perdi a minha inscrição por falta nesse sentido, entendeu, presidente? Obrigado. Era a primeira reunião, peço desculpa a vossa senhoria por não ter concedido a palavra nesse momento, que não foi um entendimento, não conseguiu vê-la. Mas... pretendendo que para a próxima reunião nós temos mais rápido para tudo. Nesse momento, questão de ordem do vereador Mantelli. Está dando acústico, muito acústico, tem alguns vereadores que estão com o microfone ligado e está dando problema. É esse que a vereadora Marcilei acabou de comentar. Gostaria que o senhor cobrasse isso de todos os vereadores. Ok, já está cobrado por vossa senhoria, todos estão na escuta. O vereador Mantelli já fez a sugestão. Questão de ordem, senhor presidente. Peço aos senhores vereadores para que assim procedam com seus telefones, seus microfones. Questão de ordem, vereador João Rosa. João Rosa. Sim. O senhor está com a palavra. Senhor presidente, eu estou fora de Chapecó e eu não vejo que a minha... Cortou a sua palavra agora. Ficou fora de... Pergunto ao vereador Márcio, que está no... Está me ouvindo, vereador Márcio? Vereador Márcio, está me ouvindo? Eu estou lhe ouvindo, presidente. Até gostaria de uma questão de ordem. Então, vou lhe passar a questão de ordem, você lê, porque o vereador João Rosa, acho que deu um problema na transmissão do telefone dele. Vereador Márcio, sua questão de ordem. Não, a minha questão de ordem é no seguinte sentido, presidente. Nós ouvimos, acompanhando as coletivas do senhor prefeito municipal e tratando de alguns assuntos relacionados à questão que é o motivo, inclusive, de nós estarmos fazendo essas sessões online, não presencial, de acordo com os decretos em vigor. Mas me parece que foi anunciado algumas medidas que seriam enviadas à Câmara de Vereadores. Então, a minha questão de ordem é no sentido de que não foi anunciado, então me parece que não temos nada hoje ainda em pauta para ser votado. Mas gostaria que Vossa Excelência, tão logo percebesse, determinasse a Secretaria da Casa que adiantasse já essa matéria e distribuísse aos demais pares, para que pudesse tomar conhecimento quais sejam essas ações. Na questão, me parece que pré-anunciadas em relação ao ISS, o PTU e outras questões econômicas, e assim, dessa forma, nós possamos aí já tomar conhecimento, fazer análise e, se for preciso, fazer algumas manifestações a respeito antecipadamente para chegar no dia da votação, como é um assunto de interesse público e de grande interesse nesse momento de todos os chapecoenses, puder dar a deliberação imediata após já esse recebimento. Então, eu espero que tão logo pedida nesse sentido a Vossa Excelência na questão da ordem do dia nesse momento. Ok, vereador. Nesse momento, agora, eu gostaria de, primeiramente, chamar para a pauta da nossa ordem do dia de hoje o projeto de lei 37/2020. Se há concordância dos senhores vereadores, vou pedir aqui pela ordem também, vou fazer a chamada. Vereador, questão de ordem, vereador? Fossar, o senhor está com a palavra, vereador. Presidente, só antes de colocar para a pressão dos vereadores, seria importante fazer a leitura da ementa para saber do que se trata, presidente. Obrigado. Só um minutinho que eu vou pedir para o secretário fazer a leitura da ementa aqui. Vou pedir para o secretário fazer a leitura. Questão de ordem da vereadora Marcília Vinhati.
Por favor, se puder fazer a gentileza de ler o teor do projeto, só o que está na capa, o nome, para a gente se localizar aqui com os pareceres da gente. Obrigada. O projeto 37 trata de parcelamento de débitos tributários e não tributários do município de Chapecó. É isso que trata a capa do projeto de lei. Tem emenda aqui? Não, emenda não. Ah, emenda. Eu entendi emenda. Desculpa, vereador Fossal, eu havia entendido emenda. Mas é emenda. Esse é o projeto. Eu havia entendido que fosse emenda. Ok. Tá entendido? Vamos para a votação. Então, se concordam com a pauta. Vereador Cararo, concorda com o projeto de lei 37, que entre para a pauta do dia de hoje, com a votação? Concordo, senhor presidente. Vereador Deli Maia. Concordo, senhor presidente. Vereadora Marcelina Vinhati, de acordo? Concordo. Voto, vereador. Vereador Portela, seu voto. Concordo, presidente. Vereador Ivaldo Pizinato, seu voto. Favorável, presidente. Vereador Itamar, seu voto. Concordo, senhor presidente. Peço que esteja lida o parecer do projeto. Vereador João Siqueira, seu voto. Concordo, presidente, com a matéria. Vereador Valmor Escolar, seu voto. Concordo, presidente, com a vinda da matéria para apreciação do dia de hoje. Vereador Valdemir Estobo. Concordo, senhor presidente, também. Pode mandar vir. Vereador Neuri Mantelli, seu voto. Concordo, senhor presidente. Apreciação. Vereador Diego Alves, seu voto. Favorável à apreciação da matéria, senhor presidente, na tarde de hoje. Vereador Claymar de Conto. Seu voto. Concordo, vereador Claymar de Conto, concordo que venha para a matéria, projeto de lei 37. Obrigado, vereadora Dervão. Favorável, senhor presidente. Vereador João Rocha. Somos favoráveis e quero agradecer a todos aí em nome do governo por terem aceitado que o projeto venha para a pauta. Vereador Adão Teodoro. Vereador Adão Teodoro, favorável, presidente. Vereador Jativo Albinoc. Vereador Jair Binotti concorda com a vinda da matéria para a vereador, na vereador tarde Kleber hoje, Secão. Vereador Kleber Secão. Vereador Kleber concorda com a entrada na pauta. Vereador Astrid Toso. Concordo. Vereador Cleito Fossá, por favor. Vereador Cleito Fossá, seu voto, vereador. Está fora de conexão. Vereador Márcio Hernani Sander, vamos participando, vereador. Eu estou de acordo. Ok. Vereador Cleito Fossá, se há possibilidade de você entrar na votação nesse momento, vereador. Vereador Cleito Fossá. Vereador Cleito Fossá não está conectado nesse momento. Vamos para a leitura do projeto de lei, então, para nós meter em votação. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem do vereador Cleito Fossá. Agora sim, vereador. Deu uma estabilidade. Voto favorável. Deu uma estabilidade aqui na minha internet e voto favorável à apreciação da matéria, presidente. Consulto vossas senhorias, querem conhecimento de todos os senhores vereadores da matéria no projeto de lei. O projeto de lei está aprovado pelas comissões permanentes da Casa, Comissão de Legislação e Justiça e Comissão de Finanças e Orçamento. Senhores vereadores, eu acredito que não há necessidade de fazer a leitura da matéria na íntegra, porque todos os senhores têm cópia do projeto de lei. A concordância das senhorias para que nós possamos, então, agora por a discussão. Consulto se algum vereador quer se manifestar. Então, agora, havendo aprovação para nós entrarmos para a discussão. Vamos fazer a chamada dos senhores vereadores, se algum vereador quer fazer uso da palavra na discussão do projeto de lei 37/2020. Vereador Carado, sua discussão ou seu... Declino, senhor
Vereador Deli. Declina, presidente. Vereadora Marcelina Miatti. Declino, presidente. Só a questão de ordem, presidente. Questão de ordem do vereador Márcio Sander. Não, só com o intuito de colaborar, até com o trabalho de Vossa Excelência, aí, que eu sei que não tem assessoria da mesa, do pessoal que lhe assessora sempre durante as sessões ordinárias e presenciais, aquele vereador que quiser falar, pede questão de ordem nesse sentido, para que Vossa Excelência não tenha que chamar cada vez se quer discutir o assunto. Facilitaria, né, até porque tem dificuldade de entrar nessa primeira sessão, a primeira online que nós estamos fazendo, e alguns vereadores estão com dificuldade aí até na linha, né, como se chamam, na interação. Então, me parece que seria democrático também, da mesma forma, e Vossa Excelência ficaria com toda a segurança aí para dar sequência ao trabalho. Então, vamos fazer a sugestão do vereador Márcio Sander. Consulto os senhores vereadores que queiram fazer uso da palavra para discutir o projeto de lei 37/2020. Por gentileza, se manifeste em questão de ordem para que eu possa agendá-los para discutir. Questão de ordem, presidente. Sim. Questão de ordem do vereador Fossá. Vereador Fossá, o senhor está com a palavra. Obrigado, presidente. Só questão de ordem. Para se inscrever, para justificar o voto, presidente. Inscrito o vereador Fossá. Mais algum vereador? Eu gostaria de me inscrever para justificativa de voto, presidente. Vereador Valmor Scolari, mais algum vereador? Questão de ordem, excelência. Vereador Jatir Balbinotti. Eu quero justificar o voto, excelência. Me inscrever para justificar o voto. Justificativa. Questão de ordem, vereador. Mais algum vereador João Rosa? Quero orientar a bancada. Orientação de bancada, vereador João Rosa. Mais algum vereador? Questão de ordem. O vereador Claymar de Conto. Justificativa de voto, senhor presidente. Justificativa de voto. Questão de ordem, senhor presidente. Vereador Diego Alves. Senhor presidente. Palavra. Eu gostaria de pôr em apreciação que nós tínhamos combinado na reunião extraoficial que nós fizemos junto à Câmara, que nós simplificaria, a gente ia simplificar os trabalhos das votações. Eu acho que não seria pertinente nós abrir um debate tendo as sessões online. Eu acho que a matéria já estava pré-agendada e pré-anunciada. Se nós ficarmos fazendo um debate via web aí, a gente vai levar muito tempo. Então, eu acho que nós tínhamos pré-acordado isso, que nós iríamos simplificar as votações e não havia discussão. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, vereadora Marcela Vinhati. Eu quero defender que se garanta o espaço de debate, contrariando a posição do vereador Diego, porque acho que foram criadas as condições para que a gente possa produzir o trabalho à distância. E se alguém tem necessidade de debater, acho fundamental que a gente o faça. Eu não me inscrevi para isso, mas defendo a posição dos colegas. Questão de ordem. Questão de ordem, senhor. Vereador Márcio, questão de ordem. Vereador Márcio, Santos primeiro, depois vereador Diego. Vereador Márcio, está com a palavra. Presidente, deixa eu tentar contribuir de mais uma forma, se for possível, a compreensão dos colegas. Se nós podemos assim, ó, aprovar hoje por unanimidade, sem discussões, e amanhã, então, na segunda votação, aí cada um faz a sua manifestação a respeito, as suas justificativas, e também, provavelmente, qualquer situação hoje poderá até ser corrigida aqui na sintonia dos senhores vereadores, ou até mesmo na questão da web e transmissão, do jeito que está sendo boa, mas pode melhorar um pouco mais. Então, a minha questão de ordem no sentido de propor que hoje, que as inscrições possam ser feitas hoje, já para a discussão no dia de amanhã e na segunda votação, já também adiantando o pedido da dispensa do interstício depois, né? Em que aí podemos, além de fazer a segunda votação com discussão e votação, fazer a redação final de lei se há essa manifestação dos colegas em relação ao assunto.
Eu tenho que continuar aqui, senhores vereadores, na questão de ordem do vereador Márcio Sander, agora quem está escrito na questão de ordem do vereador, vice-presidente e vereador Chegoz. Desculpa, vereador. Senhor presidente, só para contribuir, não é ceifar o trabalho dos colegas, mas acho que é a gente simplificar. É, tendo em vista que essa sessão ela está sendo online e não está sendo transmitida para fora da casa. Justamente que os encaminhamentos que a gente teve... Vereador Diego, só na questão de ordem para mim, ele informar. Está sendo transmitida ao vivo, sim. A sessão está normalmente... Não. Ok, então, obrigado. Quero parabenizar a equipe da Câmara, que fez todo esse trabalho de acesso e pôde conectar, mas a informação que nós tínhamos na sexta-feira é que ela seria somente internamente, não estaria sendo transmitida para fora. Então, fica aqui a justificativa, então, declino da minha posição dos vereadores. Uma questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem. Declino o vereador Diego Alves. Primeiramente, questão de ordem do vereador Valmor Escolar. Senhor presidente, eu vou na mesma linha dos demais para uma simples contribuição. Daqui a pouco, para a gente simplificar a votação, no momento que o senhor encaminhar para votar, que nós possamos ter aí 2 ou 3 minutos para justificar o voto. Até porque, na minha opinião, e o meu voto será favorável ao projeto. Mas quero fazer uma pequena justificativa. Então, se puder adaptar de repente a votação, pode ser que seja mais sucinto e seja melhor para o andamento das coisas. Só uma sugestão. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Valmor Escolar. Eu vou fazer uma questão de ordem aqui do Valmor Escolar, para que os vereadores possam se manifestar também, porque então nós podemos fazer a chamada para a votação e dar para cada um o que. Para cada um que quiser fazer a justificativa do voto no momento em que eu chamar para a votação. Se os senhores concordarem com essa proposição do vereador Valmor Escolar, eu gostaria que o vereador Kleimar, que está escrito, o vereador Aderval, o vereador João Rosa, que está escrito, e o vereador Jatir Balbinotti, que está escrito, e o vereador Cleito Fossá, que está escrito. Uma manifestação de Vossa Senhoria se pode ser feita assim. Aí eu chamo por ordem, e o que quiser se manifestar, se manifesta, os demais só dar o seu voto. Pode ser? Questão de ordem, excelência. Questão de ordem do vereador Jatir. Tendo em conta a contribuição do vereador Márcio e a justeza do pleito que ele declinou para a mesa diretora, eu levanto o meu pedido de... Eu declino do meu pedido de justificativa de voto e deixo para segunda votação. Penso que vai contribuir muito para a agilidade dos trabalhos da casa. Obrigado, vereador. Consulto o vereador Márcio, o vereador Fossá também. Presidente, da parte do vereador Fossá, a hora que é chamado para votar, farei a minha justificativa. Ok. Presidente. Entendido. Na hora da chamada para votar, o senhor faz o justificativo. O vereador João Rosa e o vereador, da mesma forma, o vereador João Rosa. O senhor está com a palavra, vereador. Senhor presidente, eu vejo que não há problema nenhum de deixarmos para amanhã. Eu já deixo que a unanimidade de todos os vereadores em aprovarmos esse projeto. Por isso, também, em nome do governo, se houver unanimidade, nós retiramos a orientação de bancada, visto que já temos a manifestação pela aprovação por unanimidade do projeto, senhor presidente. Ok, vereador João Rosa também retira. Vereador Kleimar, enquanto último vereador inscrito. Senhor presidente, tendo em vista que, para que a gente possa também se pronunciar no momento da votação, então retiro aqui minha inscrição e também podemos fazer no dia da manhã em segunda votação. Aliás, ainda temos um vereador, vereador Derli Maia. Somente o senhor. O senhor vai retirar a sua inscrição também, vereador Derli Maia. Vou retirar, então. Nesse momento, então, senhores vereadores, em comum acordo com todos os senhores, eu passo a chamada para a votação. Eu peço conforme o seu voto e, se quiser, nesse momento, o senhor pode justificar o seu voto. Ok? Então, vamos lá. Vereador Luiz Paulo Carrara, seu voto, vereador. Voto favorável, senhor presidente, é projeto de lei. Vereador Derli Maia, como voto no projeto de lei 37, vereador.
Vereador Delia, seu voto? Voto favorável, presidente. Ok. Vereadora Marcilei Vinhati, como vota, vereador? Favorável, presidente. Obrigado, vereador Célio Portela. Senhor presidente, por ser um projeto importante para os contribuintes do IPTU, voto favorável. Vereador Ivaldo Pizzinato. Senhor presidente, da mesma forma, tem importância para Chapecó, principalmente para o contribuinte, existe a possibilidade de as pessoas parcelar o seu débito. Às vezes a pessoa precisa pegar um negativo na prefeitura e por causa dessa dívida ele não consegue pegar essa negativa. Então, de extrema importância, só vou falar para o projeto, senhor presidente. Obrigado, vereador. Vereador Itamar. Senhor presidente, vereador, por favor. Meu voto é favorável, senhor presidente, ao projeto. Vereador João Luiz Siqueira, seu voto, vereador. O vereador João Siqueira é favorável ao projeto, sendo que o projeto realmente vem em encontro da sociedade, que as pessoas poderão, obviamente, estar parcelando, né, seus débitos em conta do IPTU. Obrigado, presidente. Vereador Valmor Júlio Escolar. Senhor presidente, eu caminho voto favorável ao projeto. E a simples justificativa é de que nós vamos estar atendendo a todos que tiveram débitos vinculados aí com o município até dezembro. Então, são muitos, mesmo que há empresas paradas, mas há muitas empresas, há muitas microempresas tentando retornar ao trabalho tão logo passe essa questão dos decretos. E aí poderão fazer o parcelamento independente dos novos débitos e das novas proposições que eventualmente venham para a Câmara, mas esse é importante que se refere aos débitos anteriores, né, aos débitos do ano anterior. Então isso vai facilitar muito para quem tem esses débitos poder tirar sua certidão positiva com efeito de negativa e poder, claro, dar andamento às proposições. Então era só essa pequena justificativa de ser favorável ao projeto que vem de encontro a essas necessidades que nós vamos proporcionar o mais rápido possível para os cidadãos que possam ter o apoio do poder público na retomada tão logo face a esse problema do coronavírus. Vereador, okay, obrigado, vereador. Vereador Valdemir Stobo, seu voto, vereador Valdemir. Senhor presidente, eu vou votar favorável, porque esse projeto é o parcelamento de débitos, né? A lei, então, hoje é até 24 e nós vamos passar agora prolongando para o contribuinte que está em débito até 48 meses. Então, vou dar esse parcelamento, voto favorável. Tá? Por favor, o vereador Neuri Luiz Mantelli, seu voto, vereador. Senhor presidente, como sempre, eu voto a favor quando diz a respeito o que vem de bom encontro da população. Então, sou favorável e vem numa grande hora e todos que têm esse déficit vão ter a oportunidade de parcelar até 48 vezes. Muito obrigado. Vereador Diego Alves, nosso vice-presidente. Senhor presidente, voto favorável ao projeto, tendo em vista que é um projeto para avançar Chapecó, tendo que a gente, nesse momento, passa e atravessa um momento difícil na economia do município e do Estado e do Brasil, acho que vem em boa hora e vem poder ajudar o contribuinte e o trabalhador de Chapecó também. Vereador Clemar de Conta. Um voto, vereador. Vereador Clemar de Conto, vota favorável ao projeto, senhor presidente. Uma pequena justificativa aqui também do voto, a importância que tem o projeto 37 nesse momento em que vivemos aí uma dificuldade financeira. Esse projeto ele contempla não somente pessoa física, mas também pessoas jurídicas, que têm também dívidas ativas com o município de Chapecó, mesmo aquelas que estão discutidas judicialmente. Então, voto favorável, muito importante esse momento que a administração comece a fazer alguns gestos para a população, para o trabalhador, para a empresa, a microempresa e também o trabalhador autônomo. Obrigado, presidente, satisfeito com o tempo. Obrigado, vereador Claimar, vereador Adevaldo da Silva, com voto, vereador. Favorável, senhor presidente. O vereador João Maria Marques Votas, nosso líder do governo na casa. Senhor presidente, voto favorável. Agradecer ao governo municipal do Luciano Boligon, agradecer a todos os senhores vereadores que estão votando por unanimidade. É um projeto que vem de encontro à população nesse momento difícil, porque passa o país, o Chapecó não é diferente. Então é um gesto inequívoco do governo municipal, beneficiando
essas pequenas empresas, enfim, essas pessoas que têm débito com o município para que possam regularizar e voltar às suas atividades normalmente. Voto favorável, senhor presidente. Vereador Adão Balfim Teodoro, com o voto, vereador. Senhor presidente, voto favorável ao projeto. Vereador Jatir Babinotti, seu voto, vereador. Excelência, vereador Jatir Babinotti, diante do projeto ser oportuno em função da pandemia que acomete a nossa nação e um momento extremamente delicado, onde as pessoas, os contribuintes, precisam efetivamente ser apoiados, eu sou favorável ao projeto e até um apelo ao líder do governo que gestione junto ao Executivo Municipal, que encaminhe também nos próximos dias um refis para que a gente possa discutir e aprovar nesta casa também com vistas a apoiar os empreendedores e os contribuintes aí nesse momento difícil. Muito obrigado, satisfeito com o tempo, excelência. Obrigado, vereador Jatir. Vereador Kleber Secão, segundo secretário na mesa. Como vota, vereador? Assim como votei em outros anos também favorável a esse tipo de projeto que visa ao contribuinte e também ao empresário que tem suas dívidas, o parcelamento, nada mais justo do que fazer isso e também junto ao poder público. E num momento também tão especial que já estava na pauta, mesmo nós tendo sessões presenciais, nós estaríamos votando esse projeto. Então, dizer aqui de que nós estamos votando favorável a esse projeto de lei. Favorável, vereador Kleber Secão, vereador Astrid Toso, como vota, vereador? Favorável, um projeto tão importante, principalmente nesse momento que nós estamos enfrentando. Então, eu sou favorável, senhor presidente. Favorável, vereador Cleito Marques Fossá, vereador, seu voto, o senhor queria fazer a sua justificativa, o senhor está com a palavra. O senhor está com a palavra, vereador. Obrigado, presidente. Fiz questão de justificar o voto em respeito às pessoas que estão acompanhando essa sessão pelas redes sociais e preciso até trazer algumas informações do projeto para que todos compreendam o que nós estamos votando favorável. Né? Então, tendo um caminho favorável, eu quero deixar claro que o projeto que estamos votando neste momento é o projeto 87/2020, onde o Executivo, a Prefeitura Municipal, enviou para a Câmara de Vereadores ainda no dia 13 de março, agora, ou seja, antes do isolamento social, é bom que se diga isso, né, presidente? E esse projeto de lei, todos os anos, entra na casa. Por que é importante falar isso, presidente? Porque entendo que esse projeto, como é um costume de aprovação, a fim de... Para contribuintes que estão devendo, estão em dívida com o fisco local até 31 de dezembro de 2019, possam, até 11 de dezembro deste ano, parcelar seus débitos em até 48 vezes. Então, é importante designar-se no mérito que está sendo aprovado. Até porque nós precisamos diferenciar. Porque esse projeto veio antes da pandemia e nós precisamos que o município, como falou o vereador Márcio, na questão anterior, apresente o mais rápido possível para este parlamento um plano de ação local para que nós possamos dar atenção para o nosso microempreendedor, para os nossos trabalhadores autônomos aqui de Chapecó. Então, só para nós diferenciar, o que nós estamos aprovando agora é um parcelamento que entrou em estimado. E nós estamos ainda aguardando o projeto de lei do município, que eu tenho certeza que virá, e nós vamos aproveitar e dar respostas efetivas, enquanto parlamento local, aos anseios da economia local, aos trabalhadores autônomos, microempreendedores. O que for da nossa prerrogativa, nós estaremos sempre em atenção para votar favorável, presidente. Então, nesse sentido que eu passo e concluo, contextualizo a aprovação do projeto, voto favorável, permitindo assim que os que estão com dívida com o fisco até dezembro do ano passado possam parcelar seus débitos até 11 de dezembro deste ano, em 48 vezes. Então, nesse sentido, que eu voto favorável, presidente. Obrigado. Obrigado, vereador Cleito Fossá. O último vereador a fazer uso da votação e orientação de justificativa, o vereador Márcio Hernani Sanders. O senhor está com a palavra, vereador.
Presidente, eu já me manifestei anteriormente na questão de ordem, só pediria mais uma vez que a Casa fizesse a matéria esclarecendo para que sejam esclarecidos, todos, conforme o vereador Fossai e outros vereadores anteriormente citaram, mas me parece que tem que esclarecer que não é PREFIC. PREFIC nem poderia ser encaminhado pela questão de legislação eleitoral, mas é um parcelamento que dentro das questões legais pode ser feito e da mesma forma vai facilitar e muito, né? Já veio antecipado a essa pandemia, mas é um ato do governo que vem com o apoio da Câmara de Vereadores, que me parece vai ser por unanimidade, já ajudar até que venham os demais projetos já pré-anunciados pelo Executivo. Então, essas duas colocações, votar, ou três, votar favorável, segundo, que a Casa divulgue bem como é que vai se proceder esse projeto, essas questões de prazo, e terceiro, reiterar o pedido de, tão logo que o senhor receba as informações a respeito das novas matérias, que seja informado o Legislativo e os demais pares dessa Casa. Obrigado. Obrigado, vereador Márcio Santos. Encerramos a votação. A votação está aprovada por unanimidade. Desculpa. Projeto de Lei 37/2020 vai agora para a segunda discussão e votação. A pauta da próxima reunião de amanhã. Uma questão. Nós encerramos a matéria. Questão de ordem do vereador Valdemir Estouro, primeiro secretário da mesa, diretor. Obrigado, senhor presidente. Eu sugeri aos senhores vereadores, através do grupo do WhatsApp, para que a gente possa, então, alterando as sessões, a agenda das sessões, essas do dia 1, dia 2, dia 3, agora próximo de abril. E eu gostaria da compreensão dos senhores vereadores, todos para amanhã, se pudesse dar ok, porque daí a gente já trazia, já colocaria aprovação no dia da manhã. Então, todos os vereadores podem pensar e olhar suas agendas, porque daí talvez que no final do mês nós já estamos liberados, se Deus queira e com certeza vai querer, que daí a gente pode fazer a exceção normalmente, tá, senhor presidente? É só essa questão que todos os vereadores já sabem. Obrigado pela questão de ordem. Questão de ordem do vereador Valdemir Stolpe, ele está pedindo para que se transfira as reuniões do dia 1º, 2 e 3 para o dia 27, 28 e 29. Mas esse voto ele está pedindo para que se dê lá no grupo, para que na reunião de amanhã nós possamos, então, fazer a transferência, assim se entender, e se for por unanimidade, os senhores podem fazer o seu comentário lá no grupo, e amanhã a gente vê se deu unanimidade e deu, se não deu, continua as sessões normalmente como estão. Não precisamos discutir agora. Nesse momento, agora, então, nós encerramos com a matéria na ordem do dia, e nós passamos a palavra livre. Antes de passar a palavra livre, eu vou submeter, aliás, vou chamar para a pauta da reunião de amanhã, dia 31, projeto de lei 40/2020, que fica na pauta para a próxima reunião de amanhã. Então, os senhores vereadores, agora abrimos a palavra livre dentro da ordem do dia e cada um dos senhores que queiram se manifestar tem 5 minutos. E eu vou fazer a chamada pela ordem, assim, se os senhores gostariam de se manifestar. Até como é normal nas sessões ordinárias desta casa, fazer a chamada para a discussão na ordem do dia. E nesse momento, chamamos o vereador. Questão de ordem, quem? Opa, Cleiton Fossato. Quem? Questão de ordem? Cleiton Fossato, presidente. Vou falar aqui, vereador Cleiton Fossato. Presidente, antes da palavra aqui, só queria que a mesa se pronunciasse referente a conferência, a economia que a Câmara elaborou, fez decisões administrativas, informasse aqui de forma online para as pessoas que estão acompanhando o nosso compromisso nesse momento com essa pandemia, onde as nossas economias que foram realizadas na Câmara de Vereadores serão destinadas ao Poder Executivo. Só queria uma fala oficial da mesa, presidente. Senhor vereador e senhores vereadores, nós já informamos isso através da imprensa, também foi noticiado através da coletiva do prefeito municipal, a Câmara de Vereadores para esse ano de 2020, no seu orçamento dos 6%, que é de direito constitucional, está economizando 14,4 milhões de reais, 14 milhões e 400 mil reais, para a Prefeitura Municipal de Chapecó, conforme já
oficiado através do ofício que encaminhamos na tarde de hoje ao senhor prefeito municipal, para que se use preferencialmente na saúde. Essa foi a reunião que nós tivemos na semana passada para encaminhamento, e hoje encaminhamos oficialmente o ofício do senhor prefeito municipal para o uso dos recursos economizados pela Câmara de Vereadores de Chapecó. R$14.400.000 que não precisa mandar para a Câmara de Vereadores, e sim que faça uso dentro da saúde nesse ano de 2020. Era essa a informação, senhor? Questão da ordem, presidente. Primeiramente, eu gostaria de ver o vereador Mário Fazulino. Cleito Fafá, será isso? Satisfeito, presidente. Obrigado. Ok. Okay. Vereadora Marcília Niati, com a questão de ordem. Eu solicito, senhor presidente, uma cópia desse ofício feito à Prefeitura Municipal na data de hoje, por favor. Nós vamos colocar à disposição de vossas senhorias no grupo. Para todos os vereadores terem conhecimento. Ok? Abrimos então agora o vereador Cararo. O senhor vai fazer uso da palavra, na palavra livre da ordem do dia, vereador. Declina, senhor presidente. Declina. Vereador Derli Maia. Declina, presidente. Declina. Vereadora Marcília Vinhati. Vou usar a palavra, senhor presidente. A senhora está com o seu tempo de 5 minutos para fazer uso da palavra, vereadora. Presidente, aproveito para cumprimentar a vossa senhoria e todos os vereadores. Vereadora que nos acompanham por esse canal, que é a primeira vez que nós estamos fazendo questão dessa forma. E acho que... Chamo a atenção de que tem vereador com o microfone aberto. Pode continuar, vereador. Sim, eu... Pode continuar, vereador. Eu queria parabenizar a equipe da Câmara e a vossa gestão, obviamente, por ter a ousadia de nós iniciarmos rapidamente esse processo de reuniões online, que é uma ferramenta importante nesse momento, quando a orientação ela é para que a gente fique em casa, para que a gente não aumente o acúmulo de pessoas nas ruas e nos espaços públicos. E, obviamente, não podia deixar de manifestar aqui a minha preocupação e a minha solidariedade com todas as pessoas que, nesse momento, são vitimadas por esse processo do coronavírus. Ao mesmo tempo, parabenizar, sobretudo, as iniciativas dos órgãos de saúde no pronto estabelecimento de regras, no sentido de evitar a proliferação desse vírus e aumentar todos os problemas que a gente já viu acontecendo nos outros países. Também, por outro lado, lamentar a posição do presidente da República, que coloca em dúvida por vários momentos em função das suas manifestações na imprensa. Nós tivemos, inclusive, lamentando, obviamente, inclusive o Twitter tirando as falas dele em função das manifestações que não vêm para colaborar com esse momento de crise que nós estamos vivendo. Eu tenho acompanhado atentamente os encaminhamentos aqui da Secretaria de Saúde, da Gestão Pública Municipal, e tenho visto com muita preocupação todo esse processo que nós estamos vivendo. Contudo, acho que também temos boas iniciativas da sociedade civil organizada. Eu participo de um grupo que a gente só ontem nós conseguimos entregar 96 cestas básicas que foram compradas com a ajuda das pessoas. Tem um grupo que levanta as demandas, outro grupo que organiza, outro grupo que vai fazer a arrecadação, e de alguma forma a gente pontualmente vai ajudando quem precisa. E há muitas preocupações, senhor presidente, senhores vereadores. Uma parcela significativa da população que não está tendo acesso ao alimento básico. E é importante que a gente tenha isso muito claro, porque... O primeiro desconforto, o primeiro problema que se evidencia do ponto de vista também da economia, quando as pessoas não conseguem comprar sua alimentação, que é um direito básico, uma necessidade básica. Imagina isso amplificado com uma questão de saúde no conjunto do município.
Então, nós estamos aqui, presidente, para... Queria dizer que vou participar das sessões sempre que elas forem convocadas, a qualquer tempo, de forma ordinária ou extraordinária. Nós já vimos que é possível a gente conversar por esses canais. É possível também nossos bons encaminhamentos. E quero reforçar a necessidade de que a Prefeitura mande para a Câmara de Vereadores um plano emergencial para a proteção dos empreendedores e das famílias que mais precisam. Não dá só para a gente esperar pelas políticas do governo federal ou estadual. A gente também tem que tomar iniciativas aqui. Não cabe aos vereadores a iniciativa do ponto de vista orçamentário, mas nós podemos fazer coro a boas iniciativas que venham da Prefeitura Municipal e a gente ampliando e arredondando para que elas fiquem o melhor possível. Passaremos com certeza, presidente e senhores, um tempo que vamos poder significar a nossa vida no seu conjunto. O que a gente está passando agora é o início de uma grande transformação e que caberá sabedoria e capacidade para enfrentar esses desafios. Obrigada, presidente. Antes da sua questão de ordem, vereador Diego, meu vice-presidente, eu quero fazer aqui, nesse momento, em nome da mesa diretora, dos vereadores desta casa, um agradecimento aos nossos funcionários desta casa. No momento que nós os chamamos para nós podermos transmitir as nossas sessões online, eles foram prontos a nos atender. E por isso nós estamos agora aqui, nesse momento, transmitindo as nossas reuniões online, com toda a segurança, inclusive com gravação e transmissão ao vivo. Inclusive, deu para se ver agora, alguns minutos anteriores, que o plenário dessa casa está vazio. As cadeiras dos vereadores estão vazias. Todos os senhores estão fazendo sua transmissão da sua casa para as reuniões que nós estamos fazendo hoje. Então, os senhores podem ver que o plenário da casa está totalmente vazio. Nós não temos ninguém aqui dentro. Estamos só nós aqui na mesa, juntamente com três funcionários da casa, os assessores, para nós podermos transmitir essa sessão. Obrigado. Questão de ordem, primeiramente, do vereador Diego Alves. Senhor presidente, eu, em tempo que vou pedir licença para me retirar, mas também quero aqui fazer os agradecimentos a toda a equipe da informática da Casa Legislativa e os demais funcionários que compõem esse parlamento. Dizer que é com satisfação e muito feliz que a gente possa estar transmitindo essa sessão online, que a gente possa estar chegando com o parlamento também próximo à população, dessa forma distante, mas também muito perto. Então, deixar aqui parabenizar a equipe da informática, parabenizar toda a equipe técnica da Câmara e os funcionários que de pronto atendimento, não só neste momento, mas em outros momentos, como a gente já se reuniu nessa casa para estar tratando de alguns assuntos, tendo em vista que temos um decreto do governo do Estado, mas sensivelmente os funcionários nos deram atenção. Sempre que Vossa Excelência convocou para estar na casa para nós estar tratando dos assuntos que pertencem ao município de Chapecó. Então, fico grato, fico feliz em poder estar mais próximo da população de Chapecó, podendo transmitir essa sessão online e parabenizar a Vossa Excelência pela condução no dia de hoje, né? Tendo que é novidade para todos nós. Então, deixo aqui meu abraço e meu registro. E até amanhã na próxima sessão online. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Diego. Nós vamos continuando aqui com os nossos trabalhos. Então, nós estamos na palavra livre dentro da ordem do dia. O vereador Márcio Sandro pediu uma questão de ordem. Vou lhe conceder a questão de ordem e, posteriormente, vamos continuar com a nossa lista de chamados. Vereador Márcio. Eu só queria questão de ordem, vereador Márcio Sandro. Presidente? Senhor, presidente. Pode falar, está com a palavra. Senhor presidente, só... O senhor está com a palavra, estou lhe ouvindo. Pois é, Vossa Excelência, só para... eu, como alguns outros demais vereadores, nós estamos no nosso gabinete, porque não temos funcionário hoje pela questão do decreto,
Mas estamos aqui, eu estou aproveitando para fazer o despacho e tal. Então, alguns estão na rua, outros em suas casas, mas eu, preferencialmente, vou fazer aqui do gabinete pela proximidade e até porque Vossa Excelência está aí sozinho no plenário fazendo os encaminhamentos, mas nós podemos aqui, depois receber informações ou trocar informações telefone e mais fácil para o nosso trabalho desenvolver da melhor forma possível, agradecendo essa predisposição também dos gabinetes da Secretaria da Casa. Obrigado, vereador. Vamos então pelas chamadas. Aqui, vereador Célio Portela. O senhor vai usar a palavra, vereador. Cumprimentar o senhor presidente e demais funcionários, parabenizar pelo trabalho que estão fazendo. E também estamos preocupados com a mesma forma que todos os vereadores estão com a questão de saúde, principalmente, em primeiro lugar. E segundo, a questão do comércio fechado, está levando pessoas que estão ficando desesperadas pelo motivo, mas que, com certeza, com calma e com tranquilidade, tudo vai dar certo. Em primeiro lugar, nós temos que pensar na saúde. Como disse um cidadão ontem que eu vi, ele disse, vale uma pessoa viva do que um falido bem de vida. Então, vamos trabalhar, fazer a nossa parte, manter distância e cuidar. Fazer a higiene, que todo mundo está orientado, já sabe, porque está diretamente nas redes sociais, tanto na rede social quanto na televisão e rádio. Então, pedir calma ao povo chapecoense e ao povo que está nos assistindo. E um bom dia a todos. Obrigado, vereador. Vereador Ivaldo Pizzinato. Questão de ordem, falar, vereador. Questão de ordem, vereador João Costa. Senhor presidente, eu vou pedir permissão a Vossa Excelência, aos demais, que eu, para me retirar, para voltar aos atendimentos, eu tô trabalhando, estou no atendimento, mas antes só queria pedir permissão para parabenizar a mesa da diretora, os funcionários da casa, que conseguiram fazer a histórica, a primeira sessão online da Câmara. Isso é histórico, depois de com 102 anos de Chapecó, fizemos a primeira reunião online. Então, parabéns a Vossa Excelência, vai ficar marcado, os funcionários, enfim, a todos os senhores vereadores. Parabenizar o prefeito municipal, o governador, pelas atitudes que estão tomando, amargas, a verdade, nem sempre contento a todos, mas nesse momento eu, como médico, tenho que me posicionar a favor da vida. Por isso que os isolamentos, o isolamento, não existe outra coisa no mundo que possa controlar o coronavírus a não ser o isolamento, senhor presidente. Então eu peço permissão a agradecer a gentileza de ter me antecipado essa questão de ordem e peço permissão para mim voltar ao trabalho. Um abraço. Ok, vereador, o senhor está dispensado do seu trabalho nesse momento. Vereador Ivaldo Pizzinato, fazer uso da palavra, vereador. Senhor presidente, senhoras vereadores, vereadoras, pessoas que nos assistem, nos acompanham pela internet, nossos colaboradores, a Câmara de Vereadores, parabenizar a mesa diretora, todos os nossos colaboradores, que pela primeira vez, como o João falou, estamos aí online, fazendo as nossas sessões na Câmara de Vereadores. Então, queremos só parabenizar a todos os funcionários da saúde, da Prefeitura Municipal, do governo do estado, dos hospitais privados, que é um trabalho de extrema importância para a nossa cidade. Estamos lá na frente, nós conseguimos ficar em casa. Por isso precisamos, nós que não podemos ir trabalhar, ficar em casa. Isso é um isolamento importante, que veja o João falou, o João deve ficar falando para o Brasil a importância de estarmos em casa. Então, enquanto as empresas fechadas, também a gente está com dificuldade, a gente está no mesmo ramo, a gente também está empresário, então temos algumas dificuldades, de modo geral, para fazer esse trabalho. Então, mas temos que atender, eu acho que o governo do estado está no caminho certo, o prefeito municipal, o senhor Murigão, é umas decisões difíceis para ser tomada. Nós temos problema, hoje de manhã a própria Associação Comercial tiveram uma reunião, teve a oportunidade de participar, ela passei por lá, acabou chegando na reunião. Então é de extrema importância, todos estão preocupados, é aquele autônomo, aquele borracheiro, aquela posto de lavagem, manicure, pedicure, enfim, toda a cidade, pequeno comerciante, enfim, empresário grande, todos com dificuldade. Nós estamos num momento de precisamos ficar resguardado, para evitar que essa pandemia seja maior do que está acontecendo em outros lugares. Veja na Itália, veja lá nos Estados Unidos. Quem diria, o Trump, dois dias atrás, mandou trabalhar e achou que não ia acontecer nada. Ontem mandou parar tudo para 30 dias. E talvez, queira Deus, que não parou atrasado.
como a Itália, como o prefeito da Itália, que veio se desculpar agora há poucos dias, porque ele começou a... essa... o pessoal ficar em casa, atrasado, né? Deixou, começou atrasado, ele teve que vir na televisão pedir... Mas como é que você vai pedir desculpa para 10 mil famílias que perderam seus entes queridos? É dificuldade. Então, por isso, queremos Deus que esteja certo, ou queremos que, talvez, nós, empresários, ou a população, de modo geral, esteja certa, que nós não precisávamos ter parado. Mas agora, é o momento, precisamos atender. A saúde mundial está pedindo para fazer isso. Todos os médicos, até hoje, eu não vi poucos médicos falar que isso não é perigoso e que não teria que fazer essa parada para toda a população. Então, vamos à frente, acredito que vai dar certo ali na frente, todos vamos sair felizes no final, vocês falam. Obrigado, vereador Ivaldo Pizzinato, vereador Itamar Antônio Anholetto. Uma palavra, vereador. Obrigado, senhor presidente. Também quero, de certa forma, agradecer muito a equipe técnica da Câmara de Vereadores, que oportunizou que nós pudéssemos realizar o nosso trabalho online, mas cumprir com o nosso dever na aprovação, discussão da matéria que hoje foi e nos próximos dias, com certeza, o será. Eu preciso fazer um registro aqui com relação à falta de água na nossa cidade. O governo do Estado tem que se mobilizar, tem que se manifestar o mais urgente possível com relação a trazer água para aqui, para Chapecó, para o reservatório. Tem que ver uma outra forma que não seja o rio Chapecozinho, e vou repetir o que repeti outras vezes. Nós não vamos ter oportunidade de tomar essa água do rio Chapecozinho. Ele também está secando. Que eles mudem o projeto, que mudem a forma. As pessoas em Chapecó hoje estão precisando se proteger, estão precisando se lavar a mão e não tem água. Muitas e muitas pessoas estão nessa condição. Tem que poupar a água. Faço aqui uma manifestação de minha parte como vereador de Chapecó, que a população de Chapecó tem que fazer um esforço nesse momento de economizar a água. E faremos a cobrança através da Câmara de Vereadores à Casan, que faça o mais urgente possível e que nos dê a garantia de um futuro de termos água em Chapecó. Estão aí as agroindústrias trazendo água lá do Rio Uruguai com caminhões, a cada minuto, a cada hora e a cada dia. E a população que não tem esse acesso, o que é que está fazendo? Está na iminência de depender do fornecimento de água da Casan. É isso que está acontecendo. Eu já fiz manifestações no passado. Lá em 2017 já estava prometido que iriam fazer o projeto de captação de água do rio Chapecozinho, e isso ainda não aconteceu. Dinheiro e dinheiro e dinheiro indo. Então nós precisamos, senhor presidente, nos mobilizar. Tem o problema do Covid, que está muito forte, tá? Isso é um problema muito sério, precisamos ficar reclusos, precisamos ficar em casa, mas ficar em casa, o consumo de água, que está aí comprovado, aumentou em 30%. Vamos continuar em casa. Precisamos que a Casan se manifeste o mais urgente possível com relação a esse fornecimento de água, senhor presidente. Agradeço pela tolerância. Grande abraço e parabéns mais uma vez pela forma de condução da sessão online do dia de hoje. Obrigado, vereador Itamar. Nesse momento, passamos a palavra ao vereador João Luiz Siqueira, se vai se manifestar, vereador. Eu vou declinar, presidente. Obrigado, presidente. Estamos com alguns probleminhas na internet, mas estamos... Vai declinar. Declinou o vereador João. Vereador Valmor Escolar, o senhor está com a palavra, se o senhor quiser se manifestar, vereador. Sim, senhor presidente, eu primeiro quero parabenizar a Vossa Excelência pela condução dos trabalhos no dia de hoje. Acho que é uma sessão histórica. Quando nós insistimos para que se realizasse a sessão online, nós tínhamos a convicção de que Vossa Excelência poderia capitanear, junto com os servidores da casa, um trabalho excelente, e foi além daquilo que prevíamos, porque conseguiu transmitir online, né, colocar a transmissão ao vivo, então foram além daquilo que foi conversado, daquilo que foi sugerido, né, fizeram além. Então, parabenizar a todos, parabenizar a Vossa Excelência,
Mas eu vou, senhor presidente, com relação às ações do governo do estado, do próprio município, eu acho que o município de Chapecó tem procurado fazer as suas discussões, apesar de não estarmos tão diretamente participando das discussões, poderíamos sugerir muito mais, com certeza, mas naquilo que nos cabe, eu tenho entendimento de que o governo do estado de Santa Catarina é quem precisa ter as verdadeiras ações. Porque se o governo tem as ações e caminha para prorrogar a quarentena ou para prorrogar o isolamento, o governo precisa ter ações efetivas para ajudar os micro e pequenos empresários. Por exemplo, o governo detém uma carteira de mais de 600 milhões de reais no Badesc. Pode suspender, por exemplo, a contratação junto aos entes públicos, junto aos municípios, porque esse ano é ano eleitoral, e disponibilizar tudo para os micro e pequenos empresários a juros zero, com, quem sabe, uma carência de 12 meses ou até 24 meses. O Estado não responde efetivamente pelo que faz, só tem vindo declarar números. O Estado só manifesta números e prorroga o isolamento das pessoas. Não trouxe um cronograma que iria iniciar no dia 1º e já dá sinais que vai voltar atrás. Mas os bancos, as cooperativas de crédito estão funcionando hoje, com enormes filas para todo mundo ver. E o micro, pequeno empresário está lá, de mãos amarradas. O dono da loja de móveis, o dono da loja de móveis usados, o borracheiro, o dono da oficina mecânica. Na oficina mecânica não vai ter aglomero de gente. O dono da oficina mecânica recebe lá 2, 3, 5, 8 veículos, tem seus 2, 3, 5 funcionários. Ele pode, de uma forma organizada, trabalhar. Eu acho que a progressão, eu acho que o planejamento, falta planejamento ao governo do estado. O governo deveria dar continuidade à ação, ao seu cronograma que ia começar a partir do dia 1º. As pessoas agora, com essa prorrogação até o dia 8, depois virão os feriados de Páscoa, as micro, pequenas empresas, que é esse que nós estamos realmente preocupados, só vão retornar aos trabalhos no dia 13. É muito tarde para não se ter um plano de ação. Então eu cobro aqui o governo do estado para que tenha um plano de ação, para que use os recursos do Badesc, para que faça como o governo federal, complemente a renda do cidadão, do autônomo, do informal. O governo vai ficar sem pagar a dívida pública, são mais de 300 bilhões. Vai aplicar onde? Já recebeu os 14 milhões e meio. Já recebeu 58 milhões, que foi a devolução dos poderes. Todo esse recurso está disponível, é preciso ação do governo do estado. Não basta ficar prorrogando, é preciso uma ação. Por isso, obrigado, senhor presidente, e devo me manifestar hoje também nas minhas redes sociais sobre esse assunto. Obrigado e, mais uma vez, parabéns e até amanhã. Obrigado, vereador Valmor Escolar. Nós estamos com alguns probleminhas na internet, mas vamos continuando com o nosso trabalho. Vereador Valdemir Estouro, vai fazer uso da palavra. A palavra, vereador. Sim, senhor presidente. Quero aqui, em nome, como secretário-geral da mesa diretora, poder agradecer todos os funcionários, que hoje foi um exemplo para nós, que a gente nunca tinha conhecido. Espero que isso dure por pouco tempo, porque é uma coisa inevitável, né? É uma coisa assim que não é por gosto de ninguém, mas sim o poder de Deus. Também dizer aos senhores vereadores, os mais antigos, que nós acompanhamos o trabalho que foi feito sempre na cobrança sobre a Casan, que é um outro problema seríssimo que nós temos que enfrentar. A comunidade, a população vai cobrar dos vereadores, como cobrar outra vez. E nós, eu mais uma vez, quero ficar do lado da população, porque não adianta, a gente sabe, o funcionário vai querer defender o trabalho dele, com razão. A gente sabe que cada um vai defender o seu ambiente de trabalho. Mas hoje nós, aquela vez da concessão que nós municipalizamos, nós continuamos dando a concessão para a Casan, que ela forneça um bem para nós. A Casan se comprometeu de fornecer um bem para nós,
que é o bem água. E se a Kazan não fornecer esse bem, ela vai estar descumprindo novamente o contrato. Então, eu acho que daí está na hora do prefeito municipal, nós como os vereadores, e aí cobrar de novo da Kazan. A Kazan tem o direito e o dever de fornecer água de qualquer maneira a todo cidadão chapecoense, porque ela tem um contrato. Se não for o contrato não for feito da maneira que ela tem que entregar água, o prefeito pode pedir a rescisão do contrato. É nesse momento que, então, falo mais uma vez. E como secretário-geral da Casa, foi 10, seu presidente, os funcionários aí, a gente está aqui acompanhando direto com eles, a distância que a Secretaria de Saúde nos permite, e a gente está tentando fazer o máximo possível, e que bom que os vereadores, todos eles entenderam e parabenizaram que a sessão foi 10. A gente vai tentar melhorar ainda mais amanhã, o senhor sabe disso, que a gente tem que interagir mais, algumas coisas que faltam, mas espero então que seja uma das últimas e que Deus abençoe todas as famílias deste mundo. Não vou falar de Santa Catarina e Chapecó e nem do Brasil, mas sim as famílias do mundo precisam neste momento. Que Deus abençoe a todos. Muito obrigado, senhor presidente, e parabéns para o senhor também. Obrigado, vereador. Não consegui conectar aqui e eu queria explanar alguma coisa sobre o caso que está acontecendo. Pode se manifestar, vereador. Estou ouvindo. Está na sua questão de ordem, vereador. Bom, Pode falar, vereador. Senhor presidente, senhores vereadores, eu queria aqui me manifestar também sobre o caso do decreto do governador do estado, onde ele decretou a abertura dos bancos, né? E eu aqui quero fazer meu manifesto para o governador do estado, para o nosso prefeito municipal, para que deixe as pequenas empresas trabalhar e as pequenas chateações autocretas. Também os portugueses. Vereador Delmar, vereador Neurima. Ali tem poucas pessoas que estão. Tem mais dos bancos, né, que né, no Curtuque, que no ação de Petro, né, o vereador Amor, daqui a pouco, que lá no mecânica de chateação é o pai e o filho que trabalha. Vamos liberar, fizemos um apelo aqui a todos os vereadores para que liberem essas pessoas a trabalhar dentro do nosso município e dentro do estado. Obrigado. Obrigado, vereador Dali. Deu uma confusãozinha aí, mas o senhor conseguiu concluir sua palavra. Agora sim, agora passamos a palavra ao vereador Neuri Mantelli. Sua manifestação, vereador. Senhor presidente, vereadores que ainda estão aí, população que nos assiste, que nos acompanha, quero também falar sobre a casa. No dia 5 de setembro de 2014, a casa lançou o edital para tirar água do rio Chapecozinho. E dali em diante, até hoje, nós não vimos ação nenhuma. O povo está pagando um alto preço por um serviço que nós não temos em nosso município. Nós não temos um esgoto decente, porque a população reclama com os vereadores por causa do cheiro que está voltando em muitos bairros, pelos respiros de suas casas. E o mais principal, nesse momento, é a água que não tem. Sabemos que desde 2014, governo, estado, presidentes, diretores da Casa e prefeitos que aqui passaram enganaram a população. Sabe-se muito bem que estão trabalhando em cima de mentiras e quem paga sempre o pato é a população. Porque se a população não pagar a conta da água, é cortado. E agora nós estamos vivendo um caos em nosso município e a população está vivendo esse caos, sendo obrigada, forçada a ficar dentro de casa, sem ter dignidade de usar água. Por que não? Porque não tem, a Casa não tem o respeito com a população chapecoense, que até só leva o dinheiro embora, e está na hora de nós, vereadores, cobrar do prefeito, que quem deve é o prefeito que tem a caneta para fazer a chamada contra a Casa,
obrigar o governo do Estado, que o governo do Estado cobre da Casan. O que não dá para sobrar sempre é para a população chapecoense. Nós estamos acompanhando, nos últimos dias, algumas fotos que algumas pessoas estão postando nas redes sociais a respeito da nossa onde é coletada a água do município. Sabe-se muito bem que não tem uma manutenção dentro dessa barragem há mais de 40 anos. Será que a Casan nunca se preocupou com isso? Será que a Casan nunca pensou que ia acontecer isso um dia? Será que ela vai ficar enganando a população chapecoense, dizendo que vai trazer o abastecimento do rio Chapecozinho? Sabe-se muito bem que nós temos o rio Uruguai aqui, que tem água à vontade para banhar Chapecó inteiro. Não, eles preferiram fazer um projeto para trazer água de Chapecozinho, sabendo que lá também não tem água. E a população, novamente, só sabe pagar. Então, eu, como vereador nesse município, na época que veio esse projeto, esse contrato com a Casan, eu tive algumas divergências até mesmo com o grupo político que eu fazia parte, eu e o ex-vereador Dirceu Tchequim. Nós votamos goela abaixo esse projeto, mas com algumas alterações que passou na Câmara dos Vereadores. Então é o momento de nós, vereadores, 21 vereadores, parar de pensar em defender prefeito, parar de defender governo do Estado e defender sim a população chapecoense, que está pagando o preço do caos da água em nosso município. Quero agradecer a todas as pessoas que acompanharam pelas redes sociais. Eu recebi inúmeras mensagens aqui e dizer que amanhã nós estamos de volta. Forte abraço e Deus abençoe a todos. Obrigado, vereador Neuri Mantelli. Nesse momento, passamos a palavra, se ainda vai fazer uso, vereador vice-presidente Diego Alves. Acho que o senhor já havia se despedido, né? Já saiu o vereador, nesse momento, o vereador Claymar de Conto. Obrigado, presidente. Obrigado, presidente. Quero cumprimentar aqui os vereadores, né, as vereadoras, parabenizar a mesa diretora e todos os servidores da casa por nos possibilitar de fazer essa sessão no dia de hoje de forma online. Pela primeira vez na história do Legislativo de Chapecó, aconteceu dessa forma e teve aqui a participação de todos os vereadores colaborando e várias matérias foram aprovadas na data de hoje. Isso tudo se deve ao problema de saúde que enfrentamos em todo o mundo e aqui em Chapecó não é diferente, né? O coronavírus vem fazendo com que a rotina na vida de cada um de nós seja diferente. E isso é necessário. Essas orientações, elas são das pessoas técnicas da área da saúde e que nos orientam os governos, orientam a todos para que se tomem. Mas eu quero aqui aproveitar a oportunidade aqui nessa palavra livre e levar aqui o reconhecimento e parabenizar a todos os servidores da área da saúde e segurança pública no nosso município que estão trabalhando diuturnamente para poder controlar e organizar o município da forma de poder cumprir os decretos que são orientados pelos governos. Cumprimentar os servidores da UPA, do pronto atendimento lá da EPAP, os colegas do SAMU, as auxiliares técnicos de enfermagem, as enfermeiras, o médico principalmente também, os colegas do setor administrativo da Secretaria de Saúde, aqueles colegas que se disponibilizaram a trabalhar além do seu horário no hospital de campanha. Parabenizar aqui os colegas da equipe de vacinas, né, começou aí nesta semana a vacina da influenza e estão vacinando também os idosos do nosso município e também os funcionários da saúde estão na linha de frente nessas atividades. Cumprimentar aqui de forma muito especial as agentes comunitárias de saúde e também os agentes de combate à dengue, né, os colegas que estão também com as atividades em dia para que a gente possa estar passando nas casas, nas residências, também orientando a população para que tomem cuidado com a dengue, que é um problema muito sério e temos casos de dengue em Chapecó. Complementar a Guarda Municipal e a Polícia Militar. Dessa forma, a todos da área da saúde e segurança que estão trabalhando além do seu horário para garantir aí
a saúde de todos nós para garantir o cumprimento dos decretos e estão na linha de frente no combate a essa epidemia. Muito obrigado e parabéns a cada um de vocês e obrigado pelo tempo permitido, senhor presidente. Estaremos juntos amanhã em mais uma sessão online. Obrigado, vereador Kleimar. Vereador, nesse momento, vereador Aderbal da Silva, você vai fazer uso da palavra, vereador? Eu sim, senhor presidente. Então, o senhor está com a palavra, vereador. Seu tempo está aberto, vereador, está com a palavra. Tá bom, obrigado, senhor presidente. Escutando que todos os vereadores falando praticamente mesmo assunto, né, a respeito da Casan, do coronavírus, que é uma preocupação mundial, a gente está muito... Mas eu tenho acompanhado, senhor presidente, aí vereadores, alguns vereadores do vereador, se manifestando em termos de doação de dinheiro, de qualquer. Eu gostaria que cada vereador falasse por si, não falasse pelos outros. Então, como falar, eu vou doar tanto. Eu digo, perdão, pai, porque o espectador dentro da situação, a atenção está ajudando alguém e por vereador está se aproveitando do momento para querer ser promovido. Né? Eu estou ajudando muitas pessoas, como outras também. Não é nome em cima disso, não tenho intenção nenhuma de. Oi, senhor presidente. O senhor está falando, estou lhe ouvindo, pode falar. O senhor está com a palavra. Está havendo alguns cortes na internet, mas o senhor está com a palavra. Rapaz, tá bom. Quando você faz a sua ação, você tem que fazer a sua ação sem divulgar seu nome, que daí já era minha se aproveitar da situação. Então, presidente, também, tanto para a questão. A casa tem que manter água, é a casa, é a floresta. Isso ainda é muito grande problema de água, né? Você vê a situação social de dar uma caixa d'água, por exemplo, aos reservatórios para as pessoas mais carentes. Bem, ao contrário que a Soleste faz, que distribui geladeira, distribui lâmpada, todo ano, de carro, que a gente não vê essas na casa, sabendo que está alto. Né? Desculpa. Dos carros, não tem como ver assim. Chega a época de temporada na praia, a primeira coisa que você escuta na televisão é a casa se preocupando com o abastecimento lá de bombinhas, de Florianópolis, instalando geradores. E em Chapecó nada, né? É para você ter uma ideia, senhor presidente, na captação de água não tem gerador ainda. Então, quando falta qualquer queda de energia, eles levam de 12 a 16 horas para recuperar. A minha dentro. Senhor presidente, a questão do litoral, a gente está muito distante do litoral. Infelizmente, a serra do eles se preocupam com a temporada, um monte de coisa, mas esquecem que o resto do ano quem sofre é nós aqui, com falta de água. E eu também acho, senhor presidente, que a gente está puxando água do Uruguai nesse momento. Como está saindo o dia, como está saindo a aurora. Então, vamos esperar as caixas para depois começar a hora. Eles têm que puxar água agora, já, porque eu não vi caminhão, não. Vi caminhão puxar água ali para a BRF, mas não vi para Casan. Então, e como o vereador Neuri Lanteira acabou de falar, é responsabilidade só uma equipe, senhor presidente. É responsabilidade da Casan, sim, fornecer água para nós. Dependendo de onde ela vai buscar. Desde que ela procura com esse contrato. Deixa aqui, senhor presidente, o meu. A gente fica só em casa, a gente mais em casa do que a muito obrigado, senhor presidente. Desculpa, vereador, está havendo alguns cortes na internet, mas nós estamos continuando com o nosso trabalho. Vereador Adão Teodoro, por gentileza, vereador, o senhor vai fazer uso da palavra, vereador?
vereador Adão Teodoro. Passamos então ao vereador Jatir Baldinotti. Vereador Jatir Baldinotti, você está com a palavra, vereador? Vereador Kleber Secão. Presidente, então... Kleber, o seu tempo, vereador. Tranquilo, obrigado, senhor presidente. Parabenizar, primeiramente, a mesa diretora, inclusive todos os trabalhadores da casa, que de uma ou de outra forma se empenharam para que nós possamos estar fazendo essas duas sessões online, e que com certeza passa, assim que voltar à normalidade, ser um exemplo para outras câmaras e obviamente para outras questões referentes a tecnologias que nós possamos fazer com que nós possamos avançar. Então, parabéns aos envolvidos aí. A preocupação, como o vereador Pizzinato falou, nesse momento de pandemia, de crise na saúde, nós estamos acompanhando em São Paulo, o Hospital Sírio, mais de 100 servidores da saúde, entre médicos e enfermeiras, estão infectados com o coronavírus. Então, aqui é deixar os parabéns à equipe da saúde de todo o Brasil, do mundo todo que está envolvido, a Organização Mundial da Saúde, a essas pessoas que estão à frente da saúde, obviamente também da segurança, que estão mantendo a ordem da sociedade também, mas nesse primeiro momento é, de fato, nós preservar e salvar a vida, porque tendo a vida nós possamos recuperar a questão econômica, obviamente com condições que, voltando à normalidade, o povo brasileiro, a humanidade em si já demonstrou isso, que é capaz de reconstruir as crises. Portanto, nesse momento, tem aqui a nossa solidariedade à Organização Mundial da Saúde, à equipe de saúde de Chapecó, de Santarém do Brasil, que manda fazer o isolamento social. Nós estamos obedecendo a quem entende da saúde. Nós somos agentes públicos, cada um de um setor, de uma área, cada um com as suas condições de fazer as suas análises, mas nesse momento nada melhor do que a gente ouvir responsáveis pela saúde, e principalmente quando se fala de uma saúde pública que envolve uma epidemia e obviamente a pandemia instaurada. Então, por isso, quero aqui ser solidário a todos os agentes de saúde, seja desde ajudantes, hoje que inclusive estão construindo hospitais, ambulatórios, nesse país até doutores que estão fazendo, inclusive, experiências para achar a cura do coronavírus. Então, por isso, parabéns aos envolvidos. A outra questão é a questão da água. Nós estamos com o Lajeado São José com uma capacidade nem de 10% para o fornecimento d'água no nosso município. Nós vamos apresentar, inclusive, assim que voltar à normalidade, esperamos aí no mês de abril, os 10 dias do decreto, nós possamos ter já presencial as sessões, nós apresentar a moção e fazer defesa de que não é do Rio Chapecozinho, e sim do Rio Uruguai, porque em outro momento o Partido dos Trabalhadores fez o debate no município de Chapecó, apresentando a via que era possível bombear a água do Rio Uruguai para abastecimento da água no município de Chapecó. Está provado. Uma coisa é a Casan resolver a pipa furada, né? Nós temos hoje muito desperdício. Claro que é um momento também atípico, está se consumindo mais águas, porque nós estamos muitas vezes obedecendo às regras de lavar as mãos a todo momento. Então, por isso, nós estamos consumindo, as pessoas estão em casa, estão no isolamento social. Nós temos que compreender esse momento também. Uma coisa é recuperar o Lajeado São José e fazer essa pipa furada funcionar.
A outra coisa é ter um projeto e um planejamento de médio e longo prazo, que é o Rio Uruguai, para abastecer o município de Chapecó. Então aqui quero fazer uma moção, assim que voltar às sessões presentes, para que nós possamos debater e inclusive pedir a subscrição de todos os vereadores para que nós possamos encaminhar o governo do estado de Santa Catarina e, obviamente, nós, enquanto o município, enquanto cedente, para fazer essa concessão com a Casan e cobrar da Casan responsabilidade e agilidade para que a população que paga seja, de certa maneira, atendida. Valeu, presidente. Parabéns a todos envolvidos na sessão de hoje, pela sessão online e até amanhã. Obrigado, vereador Kleber Secon, nosso segundo secretário da mesa. Vereadora Astrid Toso, a senhora está com a palavra, vereadora. A senhora vai se manifestar? Vou sim, presidente. Boa tarde ao senhor, a todos os meus colegas, vereador e vereadora. Boa tarde para a nossa comunidade em geral e já parabenizando a todos os chapecoenses, né? Porque eu acho que todos nós estamos fazendo a nossa parte. O povo chapecoense tem demonstrado, presidente, uma grande força, uma grande determinação para que tudo isso passe com solidariedade, uns ajudando aos outros. Mas, além de tudo que foi falado, que a grande preocupação, que é o Covid-19, é a nossa questão da água, que é uma questão seríssima, né? Nós também temos uma questão, eu acho que da demora dos recursos públicos estaduais, federais, enfim, estarem chegando até os municípios. Nós observamos que temos dinheiro, o governo federal tem liberado dinheiro a vários órgãos do estado, e já se passou 15, 20 dias, e me parece que nós, aqui no município de Chapecó e toda a região, está só a cargo do nosso prefeito ter a responsabilidade, talvez, criar mais espaços públicos para atendimento de mais pessoas, e assim a pandemia se confirmar o pico maior daqui a 2 semanas. Então, eu acredito que o governo do estado precisa olhar urgentemente para Chapecó. É uma questão de urgência. Toda a região oeste, nossa região oeste está carente, muito carente, de um olhar especial do nosso governador. Nós precisamos, sim, que ele nos mande esses recursos também, federais e estaduais, para que nós possamos abrir as outras alas do nosso hospital regional. Nós precisamos pressionar nesse sentido. Eu estou vendo muito pouca movimentação. Eu vou um pouquinho na linha do nosso vereador Valmor. Eu acredito que o estado tem condições de agir mais rápido do que está acontecendo. O meu muito obrigado, um abraço a todos e até amanhã. Vereador, obrigado, vereadora Toso. Nesse momento, passamos ao vereador Cleito Martins Fofá, que é o último vereador para fazer uso da palavra na sessão de hoje. O senhor está com a palavra, vereador Cleito. Obrigado, presidente. Eu queria fazer aqui na Tribuna Livre e trazer para toda a cidade chapecoense que o mandato do vereador Fossá está trabalhando de forma virtual, de forma permanente, estou à disposição, dialogando com inúmeras pessoas, mas principalmente, colegas vereadores, combatendo as fake news, né, prestando informação verdadeira com base nos órgãos oficiais. Esse é o primeiro ponto que eu queria deixar muito claro antes de entrar em alguns assuntos específicos. Um assunto que não poderia também deixar de falar, sim, presidente, é a falta da água. Porque vejam só, né, quero falar aqui para os pais, mães, trabalhadores que estão em casa nesse momento. Além da falta de investimento do governo do estado e a falta de fiscalização da prefeitura, estamos passando por uma estiagem. E até vale lembrar, colegas vereadores, que há um decreto aqui municipal decretando emergência pela estiagem desde o dia 29 de janeiro. Ou seja, falta investimento, falta fiscalização e estiagem é o resultado, que é a falta de água. E ainda não bastasse as dificuldades das pessoas terem acesso ao serviço, por às vezes faltar o habite de suas casas, né, ter acesso à água e energia, hoje os que possuem acesso estão com falta de água. Então nós precisamos sim fazer um debate muito grande e rever o contrato da Casan em certos pontos. Não vejo problema nenhum, nós temos legitimidade para isso. Pagamos caro por um serviço que na hora que nós precisamos não está à nossa disposição. Então eu acho que é importante nós ficar sempre alerta. Outro assunto, presidente, que eu preciso abordar e que ecoe nas redes sociais é o combate à dengue. Vale lembrar que nós temos mais
vítimas de dengue hoje do próprio coronavírus. Nós precisamos combater de forma muito, muito incisiva. Então, faço um apelo aí a todos os cidadãos chapecoenses para cuidar do nosso quintal, das nossas casas e chamar os setores públicos para alguns lugares que precisam ir de fazer as visitas. Tá? Estamos num momento muito delicado, nós precisamos cuidar. Não posso deixar de registrar aqui uma saudação a todos os profissionais, da saúde, da segurança, que estão no fronte, todos os trabalhadores também da agroindústria estão no fronte aí dessa situação do coronavírus, fazendo e defendendo as vidas aqui do nosso, nesse momento que nós estamos passando. Então, colegas vereadores, eu queria fazer uma abordagem de forma muito direta, né, usando o meu tempo aqui, presidente. Há uma certa insegurança devido à falta de gestores estadistas. O gestor estadista é aquele que enxerga o problema do presente, mas não esquece de pensar nas soluções do futuro. O presente agora, e os técnicos da saúde já alertam que boa parte da população será contaminada pelo vírus. E essa boa parte não pode, assim, pode apenas sentir alguns sintomas de forma leve, uma febre, coriza, dor no corpo. Mas, um percentual das pessoas, a doença vai evoluir para um quadro muito grave. E aqui, presidente, claro, vereadores, esse estado grave é que vai necessitar da estrutura do município. Porém, uma situação dessa gravidade, não há uma cidade do Brasil, inclusive Chapecó, que possui uma estrutura pública suficiente para atender tantos casos de emergência, segundo os dados da OMS e do Ministério da Saúde. E é por isso que, nesse momento, o estadista, o gestor, sim, isolamento social é o mais importante nesse momento. Porque não temos estrutura, né? Estrutura. Né? A nossa estrutura, pessoas daqui de Chapecó, já trabalham no limite. Vale lembrar aqui do Hospital da Criança, do UPAs, da IFAP, lá do Presidente Médici, do nosso regional. Eles trabalham no limite. Então, nós precisamos ter esse cuidado e buscar soluções imediatas, presidente. Tá? Então, agora, o gestor estadista também prevê o futuro. O futuro é cuidar, sim, do microempreendedor, é cuidar do trabalhador formal, do informal. Então, nós precisamos de respostas. Isso eu sinto. E é natural, presidente, que com o passar dos dias, esse estágio vai evoluir para o isolamento, que não vai ser mais necessário. E vão passar por algumas medidas restritivas. Mas o que está faltando é uma apresentação desse plano futuro, né? Como que vai ficar a situação dos empregos, como vai ficar a situação dos trabalhadores informais, como que vai ficar a situação dos microempreendedores. É necessário um plano. O gestor público estadista tem que apresentar um plano para a sociedade, até para tranquilizar, demonstrando que terá soluções. Porque, enquanto não se apresenta esse plano, gera essa insegurança. A insegurança com a saúde... O ponto está esgotado, vereador, lhe concedo mais um minuto para a conclusão do seu trabalho. Só para o entendimento. Concedido 2 minutos, então, a vossa senhoria, vereador. Graças, presidente. Então, naturalmente, presidente, que nós precisamos que os nossos gestores sejam estadistas, tanto a nível nacional e a nível estadual, e apresentem um plano. Um plano, sim, após o isolamento social. O que nós vamos poder esperar dos nossos gestores sobre o aspecto de investimento, de injeção de recursos para os microempreendedores, empresários de pequeno porte e também os informais? Nós precisamos ter respostas, presidente. É isso, por isso que o povo está vivendo uma certa insegurança. Né? Então, nós precisamos de respostas para esse ponto. Nós temos o discurso de curto prazo, que é fique em casa, isolamento social para cuidar da vida. Mas nós queremos agora um discurso e ação a longo prazo. O que, que nós podemos esperar para a manutenção das nossas empresas, manutenção dos nossos empregos e manutenção da economia? Então, nós precisamos de respostas, apenas isso. E o gestor estadista precisa ter compromisso de dados. Então, nesse sentido que eu ficaria da minha fala, parabenizando a equipe da Câmara por esta história, foi a primeira sessão online, e que possamos fazer cada vez mais outras para se aproximar da sociedade de frequência. Um forte abraço e até amanhã. Obrigado, vereador Cleito. O último vereador a fazer uso da palavra, na palavra livre. Nesse momento, nós queremos fazer um agradecimento especial ao nosso pessoal da informática dessa casa, que preparou todos os trabalhos a pedido já há alguns dias que vem trabalhando sobre isso. E na sessão de hoje deu para nós ver a nossa transmissão, tanto
aqui online quanto a transmissão direta ao vivo para a internet para as pessoas que estão nos assistindo. Agradecer a presença de todos os senhores vereadores e daqueles que estão nos assistindo via internet e dizer a todos os senhores, Câmara de Vereadores continua se reunindo, sim, via online, cada um no seu setor, na sua casa ou no seu gabinete. E nós, nesse momento, nós agradecemos a presença online de todos os senhores vereadores e convocamos os senhores vereadores para a próxima reunião ordinária no dia 31 de março, portanto, de 2020, amanhã, às 16 horas, via online, através da transmissão dessa casa nesse momento. E está encerrada a presente reunião. Um abraço a todos, uma boa tarde. Que Deus abençoe a vida de cada um, de todos nós. Grande é, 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 gr